Ah, rigoroso. Você tem nem rola. Olha, deve estar da hora. Só que não é, né, senão? Tá ligado? Dá um telefone. Sobre. Tô errado no bala. Safra ali. Tô errado, só demo que é rola. Só que queria ser lá. Por quê? Takuro. Por mim era Hakuna. Oh, Takuro. Hakuna. Sukure. Oh, Sukure. ترجمة